E aí? Quem tá falando aqui é o Facínora, e hoje eu vou comentar aqui com você o trailer oficial 2 do Doom Eternal, que foi lançado hoje aqui, dia 14 de janeiro de 2020. Ah, e antes que eu me esqueça, esse vídeo aqui é o episódio número 29 aí da Gaming Doom, a nossa série de vídeos narrados sobre o Doom. Eu assisti no lançamento oficial, foi lá no Twitch, achei que ia ter mais coisas, né? Foi um videozinho bem michuruca aí, de pouco mais de 2 minutos, mas tem algumas coisas aqui que a gente pode falar objetivamente. Primeiro, que parece um demônio, um monstro bem grande, né? Um titã, parece novo, parece logo no início do trailer. Depois também aparece tipo um reduto ou uma base onde o Doom Slayer meio que fica planejando seus ataques. Tem também a Terra tipo sendo atacada aí, um cenário quase meio apocalíptico, né? Uma invasão infernal, demoníaca. Tem a revelação do rosto do Doom Slayer, que lembra um pouco aí o nosso Doomguy, o clássico. Parece que até hoje não entraram num consenso se é ou se não é. Primeiro falaram que ele é o Doomguy, depois falaram que não era, e agora estão falando de novo. Vou deixar aí para quem fica mais preocupado com lore aí me informar. Tem também, eu não sei, eu vi um gringo chamando de Night Sentinel, Sentinela da Noite. Mas parece um sujeito mesmo, um sentinelas mesmo, quando ele está entrando num lugar que não parece a Terra nem o Inferno. Depois também tem aquele canhão, está usando um escudo. Me lembra um pouco aí, até o escudo do Russian Overkill, assim, bem diferente, mas me lembra, assim, talvez que tenha usabilidade parecida. Não sei. E tá bem diferente também o design do canhão. Parece que tem uns sentinelas aí que meio que ficaram do mal, né, como se eles tivessem sido corrompidos. Eles usaram aí umas lâminas, tipo de energia, só que vermelha. Eles me lembram um pouco aqueles robozinhos que tinham no Clone Wars, né, ou então no Prequel Trilogy do Guerra nas Estrelas, que eles usavam umas lanças. Me lembrou um pouco esses robozinhos aí do exército lá dos droids. Depois aparece um chifrudo, não parece com o PC Siqueira, tá muito forte para ser ele. É aquele bicho que usa uma armadura meio assim, como fosse uma versão da armadura do jogador, só que meio assim, meio diferente, né, não sei. E parece que vai ser um chefão também. Inclusive o chefão conversa, né? Ele chama o Doom Slayer de usurpador. O Doom Slayer tá fortaço, tá com as veias saltando pra fora e tal. E ele olhando assim, com a cara do Doomguy mesmo. E essa parte ficou muito doida, assim. Inclusive a cinemática tá muito legal. Aí depois, no final, o Doom Slayer pega lá aquela espada lá. Eu não sei o nome da espada, mas parece uma espada Jedi também. Só que ela tem uma ponta parecendo uma pá, né? E ele fatia lá o Cyber Demon, que parece mais com o Cyber Demon clássico aí, o nosso conhecido aí do Doom clássico. Passa a faca nele igual na manteiga quente, né? Como se estivesse cortando um tablete de manteiga e também, que tava com a faca no fogo. Na minha opinião, algumas partes estão muito coloridas, aí fica meio, parece meio desenho animado. Inclusive nessa parte mesmo do Cyber Demon, que ele tá fatiando lá o monstro, as marcas da facada, né, dos golpes de espada, isso fica muito colorido, não sei, parece que dá uma impressão meio arcade ou meio desanimado. E não é só nisso também, nas partes que tem os tiros, tanto o nosso, né, do jogador, quanto dos inimigos, também tá muito colorido. Isso por um lado é bom porque deixa os gráficos do jogo com muito contraste, né, não fica aquele aspecto morto. Mas eu tô achando que eles exageraram um pouco aí, não sei. Pode ser só implicação minha. E também, assim, olhando também as partes que parece que tem mais gameplay, tem muito combate aéreo. Não apareceu tanto parkour dessa vez, ou o gancho, né, que vai dar uma de Homem-Aranha aí e tal. É bem agradável. Eu, particularmente, eu gosto bastante de jogar dando salto e fazendo umas acrobacias, né, é agradável de jogar. Só que não pode ser muito nisso, né? Não pode descaracterizar aí, senão eu acho que vira esfregação. Não deu detalhes também se vai ter alguns elementos de tipo arcade, que até o DBTenotus comentou que ele também não gostou muito. Pra mim, se tiver, vai ser um retrocesso. E também
a questão lá que vai ter lá uma espécie de paraíso, né, uma espécie de céu, claramente dá para perceber que vai ter algum antagonista lá. Não sei se vão ser tipo alguns, uma espécie de anjo caído ou alguma facção do entre aspas paraíso, né, que vai ficar contra ele. No início, depois que aparece o pessoal sofrendo lá na Terra, aparece uma voz, que deve ser uma voz mais de anjo, assim, não sei, falando que contra, sei lá, a maldade do inferno e a imundice da humanidade, algo assim, a perversão da humanidade e a maldade do inferno, nós lançamos contra eles apenas você, falando. Aí tem uma parte também que parece ser uma outra voz aí meio angelical, né, sei lá. Ele fala assim: salvar seu povo não vai te trazer paz, vai apenas fazer o seu burden, o fardo, né, a sua cruz mais pesada. Algo assim também. Então não fica muito claro se o paraíso inteiro vai estar contra ele, ou se vai ser parte do paraíso, ou se vai ter algum anjo traidor, um anjo que está ali, tipo, jogando pro inferno, né? Agora, outra coisa que eu notei, mas isso aí é mais da questão do trailer antigo, do Eterno, é que enquanto a Terra, né? A Terra tá toda bagunçada. E, tipo assim, já tá meio com um aspecto até meio infernal já, né? O inferno, ele é meio caótico, bem caótico. Como aqui já tá na Terra, né? Já tá parece que inclusive vai ser uma coisa mais explícita, né? Os demônios invadindo a Terra. Aí quando você olha as partes que seria do paraíso, né, do céu, entre aspas, você vê que é bem mais ordenado, é bem mais organizadinho e tudo. Então tem aí uma coisa meio implícita entre a ordem e o caos, né? Eu achei que uma coisa bem artística que eles colocaram. E eu achei o design do Doom Slayer, né, parecido com o Doomguy e tudo. O gameplay tá acelerado ao no nível suficiente. E é isso aí, vamos ver. Eu, igual eu falei, né, eu esperava mais. Inclusive, eu acho que eles deveriam ter liberado aí uns 10 minutos de gameplay aí, junto com esse trailer, porque eles fizeram o maior drama, o maior suspense para liberar essa porcaria aí. E a data de lançamento do Doom Eterno é dia 20 de março de 2020. Ele vai sair aí para PlayStation 4, Xbox One, Stadia e PC. PC, eu acredito que seja o Windows. Além disso, junto com o Doom Eternal, vai também aí estar disponível para a gente o relançamento do Doom 64, que ele vai sair para essas mesmas plataformas que eu citei, com a inclusão aí do Nintendo Switch. Eu já falei sobre isso aí no Notícias Fácil na hora passada. Acredito que ainda está valendo a promoção. Se você fizer a pré-compra do Doom Eternal, você vai ganhar o Doom 64 de lambuja. E também eu vou deixar aí mais informações sobre isso na descrição do vídeo. E tudo que eu ficar sabendo, alguma análise aí, porque eu acredito que algumas pessoas, alguns canais aí de games que já estão mais fortes, né, tem mais prestígio e tudo, já receberam algumas cópias aí, cópias não, né, alguns builds do Doom Eterno, tipo demonstração para testar e analisar. Se eles soltarem, eu vou complementar aí na publicação, cujo link vai estar aí na descrição do vídeo. Beleza? Então eu vou pedir o de sempre para você curtir, comentar, compartilhar, se inscrever no canal se não for inscrito, aquelas coisas todas. Fique aí com um abraço do Facínora e aguarde até a próxima.